dia a dia. O homem desafio. O sol já está se pondo e lá vem ele, o nosso super-herói. O homem desafio. Hoje eu vou mostrar para vocês a minha super força. Vou quebrar esse material super resistente, isopor. É daqui essa porcaria, velho. Ah, não quebra, meu. Mais um desafio superado por mim, o homem desafio. Vem ele, o nosso super-herói do dia a dia. Ele, o homem desafio. O desafio de hoje, vou demonstrar a minha super força quebrando esse material muito resistente, isopor.